Animatrônicos de Five Nights at Candy's e seus maiores medos. Candy, medo de aranha. Cindy, medo de altura. Chester, medo de barata. Blank, medo de escuro. Pinguim, medo de injeção. Old Candy, medo de dirigir. Red, medo de gato. Cat, medo de cachorro. Reverse Puppet, medo de lugares apertados. Markiplier, medo de dentista. Scribblenetti, medo de... Coronavirus! New Candy, medo de ficar sozinho. New Cindy, medo de ir pra escola. Shadow Candy, medo de cobra. Shadow Rat, medo de ratoeira. Shadow Cat, medo de banho. Candy Estragado, medo de palhaços. Cindy Estragada, medo de jogos de terror. Chester Estragado, medo de se perder no shopping. Blank Estragado, medo de andar de avião. Pinguim Estragado, medo de filmes de terror. Monster Rat, medo de se apresentar em público. Monster Cat, medo de pepino. Monster Vini, medo de se afogar. Lollipop, medo de crianças. Funtime Candy, medo de jogar FNAF. Funtime Cat, medo do Super Drongo. E aí, o seu maior medo apareceu aqui no vídeo? Deixa aqui nos comentários o que te dá mais medo no mundo todo. E não se esqueça, se você gostou desse vídeo, deixa o joinha e se inscreva aqui no canal da Alice, tá bom? Até o próximo vídeo e tchau!